joga, jogue, pegue o último cupom. Seu Rodrigo Valino vale compras no valor de R$ 1.000. Um, dois, três, quatro, já! Joga, meu filho! Eita, o Romino vai amar essa bagunça aqui. Vamos lá, garoto, segura aqui. Quem é essa, André? Albertina da Silva, Tinoco, Rua Deputado Bacelar, Mata Roma. Ação para participar do sorteio. Parabéns, dona Albertina. Esse é o nosso gerente, ele vai lhe orientar direitinho. É, eu quero primeiro agradecer a Deus por nós estarmos aqui. Agradecer a presença de vocês. Quero desejar assim, um feliz 2017 de muita paz. É o que nós precisamos. Quero dizer a vocês, eu me sinto de Mata Roma. Sou bem aqui de Chapadinha, amo esta terra. Tenho 10 anos que estamos aqui gerando emprego, vendendo os produtos. É uma loja que eu admiro muito. É uma loja, cada dia que passa ela cresce. E isso não é mérito só nosso, principalmente vocês. Nosso slogan diz, o cliente em primeiro lugar. Você que comprar da gente, aquele cliente que a gente ama, qualquer coisa, estamos aqui para resolver nosso problema. Quero deixar aqui muito obrigado, obrigado mesmo a todos vocês que se deslocaram das suas casas, todos aqueles que acreditam, que muitos deles ficam dizendo, ah, não vai existir, esse prêmio é só de Mata Roma, não tem de outra cidade. Nós estamos completando 20 prêmios hoje, 20 anos, então vai ser 20 prêmios em cada loja que tivermos. Então o prêmio é de vocês. Muito obrigado. Salve tudo.